contra o Vélez pela semifinal da Libertadores. Agora é com vocês, galera. Vamos, Flamengo! Vamos ser campeão, vamos, Flamengo! Minha maior paixão, vamos, Flamengo! E essa taça vamos conquistar! Vamos, Flamengo! Vamos ser campeão, vamos, Flamengo! Minha maior paixão, vamos, Flamengo! E essa taça vamos conquistar! Todo mundo do Rio de Janeiro, seu Haroldo é da onde? Belém do Pará! E o que essa torcida é? La hincha mais petigona da América do Sul! E a tradução? A mais peitura do Brasil! Aê!